Rui E. Carulli mandou essa imagem para gente e disse o seguinte. Bom dia, Marco. Tudo bom? Eu estou montando um portfólio de ilustrações e terminei essa arte recentemente. Sendo honesto, eu gostaria de um feedback geral. Foi bem desafiador fazer essa arte e vejo que tem algumas etapas que eu preciso melhorar, principalmente na de planejamento. Pô, timing perfeito para você pedir feedback sobre planejamento, porque estamos aí fazendo uma série na área de membros exatamente sobre todas as etapas de uma ilustração, as etapas que eu uso, né? Então, é, cara, uma hora sobre cada etapa. Tem uma hora sobre briefing, vai ter uma hora sobre referência, vai ter uma hora sobre cada partezinha. Então, espero que ajude nessa questão de planejamento. Mas com certeza a gente pode conversar aqui, porque tá bem fresco na minha mente, tá? E eu queria saber de você, Rui, que eu mal te vi aqui no chat. Você é um cara que veio do YouTube, e aí você juntou pontinhos aqui. Legal que você mandou, eu não, eu não lembro de ter visto a sua arte. Tá, isso aqui é uma fanart de LOL. Inigamus. E. Inagmus? Inagmus. Ah, eu conheci pelo YouTube e comecei a acompanhar as lives. Inclusive os feedbacks que eu assisti, eu tentei aplicar nessa arte. Que da hora, mano. Que da hora. Falei, ó. Salve, galera do YouTube. Pessoal do YouTube lá hein? tem sempre o seu momento também, cara. Ah, isso aqui é um, é um personagem que não existe no LOL que você criou. E aí você desenvolveu, além do visual, você criou uma splash para ele. É isso? Que eu, só pra eu entender também vindo do YouTube. Salve, YouTube. Salve. Vamos dar uma olhadinha no seu processo aqui. Tá, então, olha, para ser uma das primeiras artes do seu portfólio, já posso te adiantar que você tá no caminho super bom, de verdade, cara. Eu gostei bastante da ilustra. Eu acho que ela tem um processo relativamente bem estruturado, eu não acho que você muito perdido no processo, você tá fazendo aparentemente tudo bem certinho, thumbnail, testes de valor, e já no teste de valor você faz uma coisa que o Mike fazia muito bem nas splash arts, que é você trazer uma corzinha principal para aquela splash, né, pra, pra dar um, um acabamento interessante. Tá legal, cara. Tá bem legal mesmo o seu processo. O que eu sinto de processo que você conseguiria melhorar, especialmente nesse momento onde você tá começando a se planejar é uma etapa de desenho mais bem estruturada, porque eu sinto que você tá pulando um pouco as etapas de desenho, pelo que eu tô percebendo. E aí o que acontece é que quando você começa a renderizar em cima dessa estrutura que você gerou aqui de um jeito um pouco mais rápido, eu acho, né? Você tem que refazer muitas coisas, então daqui para cá muda muita coisa, até no desenho é ter essas linhas muito grossas, eu não sinto uma mentalidade de tão grande de estrutura. Apesar de que a cena ela tá funcionando de forma tridimensional. Eu sinto que o personagem tá vindo para a câmera e, e tá legal nesse, tá num caminho bem bacana mesmo. Mas eu acho que você poderia passar talvez um pouquinho mais de tempo nessas etapas para deixar ela bem estruturadinho. Especialmente a perspectiva. Eu sinto que a perspectiva ela tá um pouco estranha na imagem final porque eu sinto assim que esse personagem de baixo ele tá dando uma flutuada. Eu não consigo perceber direito. Algo que você fez aqui, por exemplo, que são esses planos da areia, né? Tipo, esse plano separado daquele plano aqui, depois um outro lá no fundo. Nessa versão de valores, ela, eles estão muito bem separadinhos. Aqui, com todos os efeitos e tudo que você fez, você acabou meio que fletando e parece que é uma coisa só, é um chão só. Então a gente acaba não tendo tanta sensação de perspectiva no cenário, entendeu? E isso aqui acaba confundindo um pouco quem está vendo a imagem. Sem estar tá na sua cabeça, digamos assim. Mas dá para ver que você se preocupou bem com o render do personagem. Isso tá bem legal, assim, sabe? Acho que você tá num caminho super super positivo. Deixa eu pegar aqui um, uns exemplos de, de imagem pra gente comparar, tá? Mas com certeza, é, não só nas ilustrações, mas nos seus estudos, eu acho que você poderia colocar um pouco mais de desenho, sabe? Estruturar um pouquinho mais, estudar um pouquinho de anatomia, perspectiva. Isso. Mesmo que seja. É uma forma de você revisitar esses estudos, eu acho que valeria a pena, saca? Pô, mas eu acabei de estudar desenho, cara. Volta, estuda de novo, acho que vale a pena mesmo. Então, por exemplo, ó, uma imagem que é claramente muito parecida com a sua, eu não sei nem se você usou como referência, é essa imagem do Mike aqui, ó é do Warwick, né? É, percebe que é basicamente a mesma composição, né? O personagenzinho, ele com a mão um pouco mais projetada para o pro primeiro plano... E uma outra mão lá no fundo, no caso do seu personagem ele tá apoiando no chão, e esse aqui ele tá flutuando com a mão flutuando assim, atacando um outro personagem que a gente não vê. Mas percebe o que eu tô querendo dizer a respeito do cenário e a gente conseguir enxergar o chão aqui, a gente enxerga o teto, a gente enxerga a, a profundidade funcionando muito bem, mas é porque aqui ele não tá escondendo nada do cenário. Tudo tá bem visível para que eu entenda não só a perspectiva dessa cena, mas eu também entenda o storytelling, né, coisas aqui do fundo que me contribuem para a narrativa da imagem. Então aqui com essa porta toda estourada e rasgada, eu consigo saber que esse personagem ele escapou de algum experimento que ele estava sofrendo, né? E além de tudo ele, né, ele matou algum, alguns outros personagens aqui. E aqui nessa sua, eu sinto que ele tá interessante, tá tridimensional, mas ele não tem uma história muito Interessante acontecendo, sabe? Tipo, ele é um dino meio humanoide, mas aí tem um dino que não é humanoide lá no fundo, que é roxo, que é, desconecta muito um do outro, e aí tem um outro personagem que ele também não se conecta muito com os outros dois, é, em questão de história, no chão assustado, sabe? Tipo, é, são coisas muito diferentes umas das outras, eu não consigo entender se esse personagem ele tá protegendo, o dino aqui ele tá protegendo esse personagem, ele tá atacando, eu não consigo saber exatamente o que tá rolando. Então. Talvez parar pra refletir um pouquinho mais disso no começo ali da, da sua própria, do seu próprio briefing, quando você estiver pensando na ilustração, antes mesmo da thumbnail, sabe? Vai te ajudar bastante, saca? A, a progredir com a imagem. Eu tenho certeza absoluta. Deixa eu ler o chat aqui, vamos ver o que o pessoal tá falando. Sim, eu acabo deixando a ansiedade tomar conta durante o desenho e é algo que eu quero dar mais tempo mesmo. Perfeito, então você já tá consciente disso, né? Isso é bem importante, cara. Tem umas diferenças bem, bem interessantes que, como a gente tem duas imagens parecidas aqui, eu consigo pontuar para você. Ó. O que a gente pode fazer para aprender com essa imagem do Mike? Ó. Eu tenho certeza que o Mike faria, hoje em dia, coisas muito diferentes nessa pintura. Mas, de qualquer forma, eu acho que ela é uma pintura excelente, sabe, para a gente aprender algumas coisas. O primeiro desses pontos de desenho que eu acho que se destacam para mim é o seguinte: o foreshortening, né, o escorço do braço desse personagem que o Mike desenhou. Ele tem muito mais sobreposição de elementos do que na sua imagem. Então percebe que essa parte toda do antebraço do Warwick percebe que ela tá realmente atrás da mão. Então eu tenho partes de, dessa mão aqui sobrepondo realmente o antebraço dele. Ó. Sacou? E na sua, o que está acontecendo? Eu sei que é diferente, tá? Eu estou só comparando para que a gente possa aprender algumas questões. Percebe que o antebraço está completamente lateralizado. Eu não tenho nada sobrepondo esse antebraço. Se eu colocar algum elemento, tipo um dedo, na frente desse antebraço, naturalmente eu crio algo de profundidade, sabe? É como se eu estivesse fazendo assim, ó. No meu antebraço, sacou? Então a minha mão, sobrepondo o antebraço, passa essa sensação que tem algo na frente da outra coisa, entendeu? Então isso aqui é um ponto já interessante, ó. A parte superior do braço, a mesma coisa. Olha como ela tá bem lateralizada. E aqui, o Mike ele acabou também gerando uma sobreposição de outros elementos, tipo esse cinto aqui, a própria roupa, né? Uma coisa sobrepõe a outra também, ó. Então isso aqui passa muita profundidade na perspectiva. Sacou? Ó, o ombro aqui, ele tá sobrepondo. Tem o um cinto aqui que tá sobrepondo o ombro, e o ombro sobrepõe essa parte, que sobrepõe a outra, que sobrepõe a outra, sabe? É tipo uma camada em cima da camada, em cima da camada. Fica muito bacana é, nesse desenho. Uma outra coisa que eu gosto bastante é que a cabeça do personagem ela tá levemente inclinada para a gente. Ela não está 100% de lado. Ela tá levemente inclinada. Ou seja, eu consigo enxergar esse plano como uma caixa. Ó, porque eu vejo a parte frontal dela. Então, isso também gera uma planificação muito interessante da cabeça desse personagem. Onde a gente consegue ver essa parte frontal e no seu, o que acaba acontecendo é que ela está muito lateral lateralizada assim, e a mudança de plano que ele cria aqui, que ele gerou percebe como ela tem uma diferença de valor muito grande por exemplo, desse plano superior, olha como esse plano superior é muito mais claro do que o resto da cabeça dele na sua, se você cerra um pouquinho os olhos meio que a gente não tem esse plano superior a, gente, a diferença de valor para a parte inferior também, ela é muito sutil a parte frontal que você criou ela tá bem espremida e ela tá um, um valor muito parecido também com toda essa região aqui, ó então de certa forma de longe parece que ele está completamente de lado e meio que com um valor só então tem coisinhas de desenho que com certeza você conseguiria fazer aqui além disso que eu estou falando né de reforçar essa ideia da parte frontal aqui com uma mudança de valor um pouco mais intensa mas você também conseguiria por exemplo Fazer com que as coisas descem mais, mais à volta. Então, já que a gente está vendo a parte inferior aqui, por que será que a gente não poderia ver um pouquinho desse essa parte, sei lá, como se fosse essa barba dele aqui, esses espinhos, né? Desse outro lado também, sabe? Tipo, um pouquinho disso só para criar um, um outro plano intermediário entre a cabeça e o ombro, só para gerar uma outra um outro plano aqui, sabe? Tipo, mais profundidade. Isso aqui com certeza já seria interessante para você mostrar um pouco do outro lado. Pra mostrar a cabeça dando a volta né Essa parte aqui do, do, do queixo dele também poderia estar tá um pouquinho mais para dentro para gente ver e, e no centro né do rosto para gente também ver esse mesmo dente dando a volta nessa estrutura saca mostrando tipo assim alguma coisa assim ó porque do jeito que tá desenhado ela tá também só na silhueta a gente vê ó só na silhueta e não tem uma sobreposição real desses elementos Então são de novo pequenas coisinhas que se você continuar estudando o desenho, com certeza você vai pegar. Ó, o dente, ele, ele parece que está bem bidimensional também, porque a gente não sente que esse dente tem volume, né? Que esse dente está apertando, por exemplo, a pele dele para a parte de dentro ou para a parte de fora, tá vendo? Ó, eles estão só formas bidimensionais, ó, elas não têm muito volume, né? E aqui, por exemplo, no do Mike, a gente sente que eles ocupam realmente um espaço tridimensional, tá vendo? Ó, ela ocupa um espaço aqui. Uma coisa ocupa o um espaço que elas acabam não, digamos assim, tendo um comportamento de estar junto de outro elemento no mesmo espaço, sabe? Então aqui parece que elas elas acabam ocupando o mesmo espaço bidimensional e não tridimensional. Mas enfim, de qualquer forma, eu acho que são pequenos toques de desenho e de só uma visão externa para você que talvez possa abrir uma mentalidade dos seus próximos estudos e quem sabe na sua produção das próximas imagens você também consiga já a pensar um pouquinho mais nessas questões. Mas das mais importantes que eu falei aqui, a sobre storytelling é a mais importante delas, tá? O desenho você vai melhorando com o tempo e a técnica você vai melhorando com o tempo. Mas o storytelling, o que você quer passar com a imagem, essa é a base de todas. Se isso aí estiver legal, o resto você consegue ajustar, sabe? Mas se isso já não, já não funcionar desde o começo, aí não tem o que fazer. Não tem desenho que salve, tá ligado? Uma uma ilustra dessas. Então, tentar conectar os elementos da sua imagem para que a gente consiga perceber a história bem rápido, isso vai ser bem bacana para as próximas imagens. Bele? Fez algum sentido isso que eu falei para você? Era o que você esperava num feedback desse? Se arrependeu de ter vindo do YouTube? <laughs> isso é importante de saber. Mas pô, de novo, uma coisa que é extremamente importante de falar, cara, para ser a sua segunda imagem do mais portfólio, alto. você tá numa evolução muito nítida e muito da hora, cara. Já tá bem mais da hora do que essa imagem aqui, sabe? Tipo, muito legal de ver isso acontecendo. De verdade. Então continua produzindo aí, Rui. Espero ter ficado a par das suas expectativas aí no feeds. Entendi, vou estudar mais esses pontos, fez bastante sentido, valeuzão. Tamo junto, Rui. Manda bala aí pras próximas imagens que tô ansioso para ver a sua evolução, mano. Tamo junto. Tchau, tchau.